Obrigado pela dança! Há um novo xerife na cidade! Um plano e uma lata de spray.
sequer para as cócegas. És uma tática difícil.
O mundo um sítio um bocadinho melhor. És o verdadeiro 12º escadrão. Arranja um emprego novo, senão...
já estou desafiado. Não tens que ir. É mesmo a calhar. Saia de frente.
Desculpem, pervertidos. Oh não! Um bioterrorista tapou este painel publicitário com desenhos vanguardistas fantásticos! Ajudem-me! Estranho, é a segunda vez que um painel foi vandalizado recentemente. Vamos já enviar agentes do DOP. Aberração. Como vai isso?